Olá, estudantes do Prevup, meu nome é Agnaldo Gomes e hoje vou dar algumas dicas sobre a prova de redação no Enem. Em uma sala de aula repleta de estudantes, todos ansiosos por um bom desempenho no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, a tarefa de redação é uma das mais desafiadoras e cruciais. Para alcançar uma nota máxima, é essencial adotar uma abordagem estratégica que combina habilidades de escritas sólidas com um entendimento profundo das expectativas dos avaliadores. Primeiramente, a familiarização com o tema das redações anteriores é uma estratégia inteligente. Os temas recorrentes no Enem frequentemente abordam questões políticas, questões sociais e ambientais, além de temas relacionados à educação. Explorar esses tópicos antecipadamente ajuda a desenvolver um banco de ideias e argumentos que podem ser aplicados em diferentes contextos. A redação do Enem é avaliada com base em cinco competências e cada uma delas merece atenção cuidadosa. A primeira competência envolve o domínio da escrita formal, o que significa que o uso correto da língua portuguesa é crucial. Evitar erros de gramática, ortografia e pontuação é fundamental. É importante também manter uma linguagem clara e evitar ambiguidades. A segunda competência se refere à compreensão da proposta de redação. Leia a proposta atentamente e certifique-se de entender completamente o que é esperado. Isso ajuda a evitar desvios do tema central e a manter o foco ao longo do texto. A terceira competência, relacionada à seleção, organização e interpretação das informações, exige a construção de argumentos sólidos. Ao desenvolver seu texto, forneça exemplos, dados, evidências para respaldar seus argumentos. A capacidade de relacionar informações de maneira lógica, né, é fundamental para garantir a progressão natural dos seus textos e das ideias contidas nele. A quarta competência trata dos mecanismos linguísticos. Aqui é importante demonstrar um amplo vocabulário e habilidades na construção de frases. Use conectores para manter a coesão do texto e criar uma fluidez mais agradável. A quinta competência diz respeito à elaboração de uma proposta de intervenção. Essa competência é frequentemente negligenciada, mas é uma parte essencial da redação. Na conclusão, apresenta uma proposta clara e viável para solucionar o problema discutido. Isso mostra sua capacidade de pensar em termos práticos e de propor soluções eficazes. Além dessas competências, é crucial, praticar escrever dentro do limite de tempo da prova do Enem, que é de 5 horas e 30 minutos. Fazer simulados ajuda a se acostumar ao ambiente de prova e a lidar com a pressão do tempo. Manter-se atualizado sobre questões sociais, políticas, ambientais, educacionais, né, lendo jornais e revistas, é uma prática inteligente, pois esses temas frequentemente aparecem na redação do Enem. Lembre-se de que escrever uma redação nota 1000 no Enem requer dedicação e prática. Com paciência e esforço, você estará mais bem preparado para enfrentar essa importante etapa do exame e alcançar o seu objetivo.